Bom dia, povo de Deus, como vocês estão? Estamos aqui para mais um dia compartilhar da palavra de Deus e também mais um dia para convidar o Espírito Santo a fazer parte do nosso dia. Então diga neste momento, bom dia, Espírito Santo. Seja bem-vindo para mais esse dia. Seja bem-vindo na minha vida, na minha casa, na minha família, no meu trabalho, na minha escola, na minha faculdade, onde quer que eu for. Me conduza, me guie e me direcione conforme a vontade de Deus para minha vida. Bom dia, Espírito Santo. Bom, hoje eu estava lendo Isaías 37 e imediatamente eu fiz um link com Isaías 36 e Deus ministrou três pontos no meu coração no decorrer disso. O primeiro é que não importa o cenário. Não importa a situação, não importa a circunstância. Se Deus falou, ele vai cumprir, ele vai fazer. Se você pegar Isaías 36, o primeiro versículo começa dizendo que o rei da Assíria, ele atacou a cidade, todas as cidades fortificadas e começou a falar coisas contra Ezequias, contra o reino dali, começou a falar, começou a atacar, começou a desafiar, ameaçar, tentou convencer o povo a ir pro lado dele, não ir pelo que Isaías falava. Mas Isaías, ele afirmava algo. Ele dizia, como diz lá no verso 15 de Isaías 36, o rei da Síria falando, né? Não deixe aí Ezequias, que não deixe Ezequias convencê-los a confiar no Senhor quando diz: certamente o Senhor nos livrará. Essa cidade não será entregue nas mãos do rei da Síria. Ezequias, ele dizia isso, que o Senhor livraria este povo e que a cidade não seria entregue ao rei da Síria. E ele cria nisso, sabe? Então, o que eu tiro com isso, que o entendimento que Deus me deu é pra gente se apegar à promessa, se apegar à palavra de Deus, se apegar àquilo que ele disse, sabe? Não importa qual seja o cenário, não importa se é cenário de guerra, se é no vale de ossos secos, se é no deserto, não importa o cenário que você esteja, se Deus falou, ele vai cumprir. E ao final de Isaías 37, você vai ver que ele certamente livrou esse povo e esse povo não foi entregue nas mãos do rei da Assíria. Ele confiou, ele se apegou à promessa, à palavra, aquilo que Deus disse que faria, a palavra de Deus. E é isso que nós também temos que fazer, para não desanimar no dia mau, para não perecer, sabe? Para não ir a ruínas, para não, sabe, cair, para não desmoronar no dia mau, na doença, na tempestade, no vento, para no dia mau nos apegarmos à promessa, nos apegarmos à palavra de Deus e crermos que se ele falou, ele vai cumprir. Se ele prometeu, ele é fiel para cumprir. Então, que possamos nos apegar àquilo que Deus disse, à palavra de Deus, às promessas de Deus para nós, para que possamos estar fortalecidos no dia mau, para que possamos também estar fortalecidos no dia bom. O segundo entendimento que Deus me deu é que a oração ainda é a melhor chave para destravar as áreas da sua vida. Isaías 37, no verso 14 ao 20, é a oração que Ezequias faz ao Senhor. E o último verso, que é o verso 20, diz: agora, Senhor nosso Deus, salva-nos das mãos dele, para que todos os reinos da terra saibam que só tu, Senhor, és Deus. Ezequias, ele poderia ter reclamado, ele poderia ter blasfemado contra Deus, falar: Deus, como assim? O Senhor, na sua palavra, disse que nos livraria, que não deixaríamos que caíssemos na mão do rei da Síria. E aí, olha a situação, ele poderia ter blasfemado, ele poderia, por suas próprias forças, seu próprio exército, o povo que estava ali, e guerreado, impedido e lutado contra o rei da Síria para que não fosse tomada a cidade, mas ele perderia homens, ele perderia uma parte da cidade, ele perderia um monte de coisa. Mas o que que Ezequias fez? Ezequias foi orar e pediu a Deus que o salvasse. A oração ainda é a melhor chave para destravar as áreas da sua vida. Sabe, dinheiro nenhum tem o poder que a oração tem. Influência nenhuma tem o poder que só a oração do justo tem. A oração de um justo pode muito em seus efeitos. Não há nada que tenha mais poder do que a oração. Não há nada que seja tão poderoso contra a oração. Não há nada que alcance lugares
que você não pode alcançar, mas a sua oração pode. Não há nada melhor para destravar as áreas da sua vida, para ir a lugares onde você fisicamente não pode estar, do que a sua oração. Então, às vezes, tem áreas na sua vida travada, tem portas fechadas, porque você está tentando outros meios, mas tente pela oração. A oração, ela abre portas que ninguém mais poderia abrir, a não ser o Senhor. A oração destrava áreas na sua vida que ninguém, nem nada, nem terapia, nem psicólogo, nem métodos poderia abrir, senão o poder do Senhor. Então, independente do cenário, independente da circunstância, independente do que você esteja enfrentando, ore. A sua oração pode mover os céus. A sua oração pode alcançar lugares que as suas pernas não alcançariam. Então, ore, busque ao Senhor, clame a Ele. E a sua oração, ela é ouvida, assim como a de Ezequias foi. No verso 21 de Ezequias 37 diz: Assim diz o Senhor, Deus de Israel, ouvi a sua oração acerca de Senaqueribe, rei da Síria. O Senhor ouviu o clamor de Ezequias e ele agiu, conforme Ezequias declarava que certamente o Senhor os livraria e não deixaria que eles fossem entregues nas mãos do rei da Síria. E assim foi feito. Ezequias creu, Ezequias orou, Deus ouviu o clamor de Ezequias e cumpriu. Em Isaías 37, do verso 33 ao 35, diz assim: Por isso, assim diz o Senhor acerca do rei da Assíria: ela não entrará nesta cidade e não atirará uma flecha sequer, não virá diante dela com escudo, nem construirá rampas de cerco contra ela. Pelo caminho por onde veio, voltará. Não entrará nesta cidade, declara o Senhor. Eu defenderei esta cidade e a salvarei, por amor de mim e por amor de Davi, meu servo. E o último entendimento que Deus ministrou ao meu coração é Deus Emanuel. Emanuel quer dizer Deus conosco. Deus conosco significa que Deus está comigo e com você. Não importa o cenário, não importa a situação. O verso 35 diz: Eu defenderei esta cidade e a salvarei. Ou seja, eu estarei contigo, ó cidade. Ó, você que está me escutando aí, Deus está com você. Deus é Deus Emanuel. Ele está com você independente do cenário, independente da circunstância, independente da situação. Então continue clamando, continue orando. Ele te ouve e ele vai agir ao teu favor. Ele te ouve e ele é fiel para cumprir aquilo que te disse. Ele te ouve e ele já está operando nessa situação que você tanto clama, que você tanto chora, que você tanto pede. Então, creia que assim como Ezequias, nós possamos nos apegar à palavra de Deus, à certeza de que Deus vai fazer, Deus vai cumprir, Deus vai restaurar, Deus vai curar, Deus vai fazer. Orarmos, Deus vai escutar o nosso clamor e vai agir na nossa causa. Que nós possamos ter essa fé de Ezequias. Eu vejo isso como uma fé, porque como que um rei poderoso que dizimou várias e várias cidades, deixou várias cidades como um deserto, destruídas em pedaços, em pó, invade a minha cidade e eu estou crendo de que Deus me livrará. Isso é fé. Que hoje nós possamos orar por uma fé de Ezequias, por uma fé que independente do cenário estaremos apegados à palavra do Senhor, por uma fé que independente do cenário clamaremos ao Senhor, ele nos ouvirá, atenderá o nosso socorro e agirá ao nosso favor. Que nós possamos orar pela fé de Ezequias, por uma fé assim como a de Ezequias. Que a nossa oração seja: Senhor, coloque em mim a fé de Ezequias. A fé que, mesmo em meio a um cenário caótico, eu venha crer na tua palavra, eu venha crer na tua promessa, naquilo que o Senhor liberou sobre a minha vida. Senhor, me ajude a ter essa fé. Coloque essa fé em mim para que eu venha permanecer, para que eu venha estar de pé no dia mau. Independente do cenário, para que eu venha estar fortalecido e fortificado em ti. Não pare de clamar, não pare de orar, não pare de dobrar os seus joelhos. Continue orando, continue buscando, continue clamando
pela tua causa, que Deus vai agir em teu favor. Ele é Deus Emanuel, ele está com você, ele está na sua casa, na sua família, na sua vida. Ele está indo de encontro àquela situação que você tanto clama. Então creia, se apegue à promessa, se apegue à palavra, independente do cenário que você esteja vivenciando. Essa foi a mensagem que Deus ministrou no meu coração nesta manhã. Que você tenha um excelente dia, que Deus te acompanhe aonde quer que você for. Um grande beijo e até amanhã.